braço, vai encostar não, desgraça! Bora, rapaz! Tá doido da cabeça? Pega daqui. Você tá doido? Você tá doido? Hã? Filho da puta, como é que você corre desse jeito aí, ô desgraçado? Quer matar os outros na rua aí? Só lembrar. Lembrar. Vou chamar a viatura aqui pra conduzir esse idiota. Vira ali, só gemar ele aqui. Vira a mão pra trás aí, vai. Vira a mão pra trás aí, vai.